Tô aqui nada mais nada menos com nossos amigos aqui, que todo mundo já conhece. Queria mandar um abraço pra galera do Zé Sérgio Debré. Isso mesmo, família. Um abraço pra galera da família do Sérgio Debré. Valeu. Eu fui muito abraço pra vocês. Nós. É nóis. Valeu. Valeu, rapaziada. Valeu, mano.